cruzamento na boca do gol! Gol do Brusque! Fast life, the fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I've been swerving through the city in and out of lanes. Yeah, cause if I see it, then I want it, then you better know I got it. Ain't no options, I'm about to do the damn thing. I'm an outlaw, you can never catch me. I'm in first place, you can never. These are the moments, only got one. Vamos ver de novo, ele é muito habilidoso, né? Ele tem uma caneta no Roney. When I fall, I keep running. Feel the pain, but I love it, yeah. You know I'm built for it, you ain't gotta ask twice. You ain't by that fast life, huh? 100 on the dash with the cash light. You ain't by that fast life, huh? Big dog status with your stats like. You ain't by that fast life, just know 100 duffels at the bag price. A movimentação do Lucas Poletto, que está aí com a bola, que está se movimentando muito bem, mais pelo lado esquerdo, mas ele já caiu pela direita, olha aí. Lá vai ele, Poletto! Aí o Lucas Poletto, botou na frente, na meia lua, bela jogada, cruzou, toque de cabeça, a bola subiu e encobriu o gol. Não. Poletto. Ο Βραζιλιάνος οπλίζει, έτοιμος για το σουτ, το κάνει κολ! Είναι το 0-4. Μάριο Λάβιο! Γκολ! Lançamento aqui pro Poletto. Falta nele! Falta do Jobson. Sai assim o primeiro cartão amarelo do jogo. Opa! Vermelho! You ain't by that fast life. 100 on the dash with the cash light. You ain't by that fast life. Dominou, tentou jogar o Poletto. Lindo lance, invadiu a área. Ainda ele adiantou demais. Meu chute pro gol! Jogou pra fora, Lagoano! Que jogada do Poletto aqui pela esquerda. Deixou. X1, Poletto. Foi pra cima, Poletto deu uma caneta. Olha a jogada do Poletto. Curiosidades, belo chapéuzinho ali, hein? Tá lindo ali do Lucas Poletto. Lucas Poletto, Poletto vem pro domínio, soltou de novo, Lu! Yeah.
do Blumenau. Soltou a bola nas costas para Lucas Poletto. Se pegar, lava perigo. Lucas Poletto pintou cruzamento na grande área.